Olá, você que está assistindo o canal Monarquia Livre. Nós vamos tratar de um assunto extremamente importante, ao qual os intervencionistas falam muito. Nós temos que recuperar o poder constituído, o poder que é emanado pelo povo. Segundo os nossos colegas intervencionistas, o artigo 1º da Constituição diz que o poder emana do povo, mas o artigo 4º diz que o poder emana do povo através dos seus representantes. Isso não é uma loucura? Sem dúvida, é uma loucura, porque você transforma o artigo 1º em um artigo que tira, no artigo 4º, o poder do povo. Embora o povo escolha seus representantes por meio das eleições, não quer dizer que possa escolher errado. Então, geralmente, o povo, ele foi educado a escolher errado. Ele foi educado a se iludir. E quando o povo se ilude, vai atrás das Forças Armadas. E as Forças Armadas, ela é tão imperfeita como a sociedade. As Forças Armadas também têm problemas em todos os setores, até porque o próprio Exército não quer mais se envolver em problemas administrativos na sociedade civil. Então, nós vamos explicar o porquê que o Exército não entra nessa briga e porquê que o poder emanava do povo e hoje não emana mais. A Constituição de 1824, ela foi criada a partir de juristas na época que eram patriotas, gente do povo. Mas existiu uma diferença bastante interessante entre a Constituição de 1824 e as constituições atuais. A revisão de 1824 foi feita pelo imperador Dom Pedro I. Ele revisou muitos dos artigos que poderia ser usado pelos políticos para controle populacional. A Constituição de 1824 passou por várias assembleias até ser aprovada. Demorou um tempo, mas o Brasil conseguiu realmente ter uma Constituição que permitia que o povo assumisse o controle através do seu representante maior, que era o imperador Dom Pedro I. Dom Pedro I foi uma pessoa extremamente generosa, onde ele tirou o poder de governo que tinha para passar para representantes escolhidos pelo povo. O primeiro-ministro cuidava do governo, e o monarca cuidava da fiscalização do ministro, dos políticos, ao mesmo tempo era um transmissor de valores da população, harmonizava os três poderes e punia políticos corruptos, políticos mau caráteres, que queriam simplesmente fazer política para o seu grupinho e não beneficiar o povo. Ele punia corruptos e políticos incompetentes. Essa era uma diferença muito grande na época do Brasil Império, onde o Brasil experimentou um desenvolvimento social imenso, até ser parado pelo Exército, pela liderança de Marechal Deodoro da Fonseca, onde traiu o seu maior amigo, que foi Dom Pedro II, e retirou a família imperial do poder. Um golpe militar em 15 de novembro de 1889, que fez com que a família imperial fosse exilada por 40 anos na Europa e perdesse os direitos políticos em 1891, e só recuperando na Constituição de 1988. Veja que situação. Na verdade,
Depois de 89 até 1988, foram 99 anos sem poder ter seus direitos respeitados. Uma família imperial que era amada por mais de 80% da população e o Brasil era a quarta potência no mundo. O poder constituído pelo povo através do seu monarca, que era o representante daquele povo, que veio de Portugal, logicamente, porque Dom Pedro I era filho de Dom João VI, que era rei de Portugal, passou aí a substituir o seu governo pelo governo do seu filho, que ficou aí, Dom Pedro II, assumindo com 15 anos o último império brasileiro, e depois, logicamente, os militares dando um golpe. E aí formou-se um governo dos políticos, como eles queriam. Não tinha mais Dom Pedro II para fiscalizar. Não tinha mais a família imperial. Agora o cofre estava aberto para roubar. Roubaram, roubaram, roubaram. Marechal Deodoro quase que triplicou o salário dele no primeiro ano de governo. Veja como ele roubou o povo brasileiro, quase que triplicando o salário. A República matou uma cidade inteira, Canudos, com 50 mil pessoas, porque Canudos queria a volta da monarquia. E aí os republicanos que coordenavam o exército, já que o exército fazia parte do governo, dizimou Canudos. Também na época de Floriano Peixoto, houve muitas mortes de monarquistas. Vários perderam a cabeça, vários foram presos com prisão perpétua e até mesmo exilados. O Brasil perdeu também oportunidade de restaurar a monarquia. Infelizmente, Floriano Peixoto foi mais um carrasco do movimento monárquico. Enfim, começou na época da República um governo onde a cada versão da Constituição se tirava o poder do povo. O povo não emanava mais o poder, porque a cada Constituição esse poder acabava. Saiu uma escravização, como existia no mundo inteiro, por parte dos senhores que tinham as fazendas, e que depois a princesa Isabel libertou o povo desse problema, e passou a uma escravização econômica e também das leis. Todas as leis e todas as regras do trabalho eram justamente para escravizar e explorar o povo brasileiro. A partir de 15 de novembro de 1889, o brasileiro experimentou uma escravidão sem limites, ainda mais quando a própria República apagava a história do nosso país e demonizava a família imperial. Eles não só criaram o mito de que a família imperial era o câncer social, como também eles educaram gerações pós gerações para ser um povo subserviente, dependente do Estado e que odiava a monarquia ou ria propriamente da sua história. Foi assim que os republicanos formaram um governo do pão e do circo. Elegiam os seus políticos, prometiam melhoras e nunca cumpriram. Fizeram isso com as favelas, fizeram isso com o povo nordestino. A cada eleição, uma promessa e nada sendo cumprido. Somente obras superfaturadas ou inacabadas, que botava
O brasileiro de joelhos, porque toda vez que se gastava mais do que arrecadava, mais impostos, mais desemprego e mais dependência do governo. E o exército? E o grande exército brasileiro? O que aconteceu com o exército que ele não se meteu novamente nesse problema, já que muitos inventaram que até 1985 o Brasil estava uma maravilha com o regime militar. Existia segurança, mas não existia liberdade de produção e livre comércio para que o povo pudesse se desenvolver. Na época que durou de 64 a 85, o exército fez muitas obras, mas esqueceu de vendê-las. E como esqueceu de vendê-las, o comunismo tomou conta. Aí, a sociedade de políticos que queriam realmente saquear e roubar o povo, tomaram o poder, passaram a perna nos militares. Em vez de conflito armado, foram na base da educação e da cultura corromper a sociedade e foram tomando o poder, e não só tomando o poder, mas criando uma constituição que impede até hoje do exército tomar o poder novamente. O exército brasileiro é dependente dos políticos, e dentro do exército persiste também um racha e, logicamente, muitos problemas. Foi aí que alguns militares quiseram se enveredar na política. E aí veio a eleição de Jair Bolsonaro, que tem a possibilidade de aprovar uma nova Constituição feita por um membro da família imperial brasileira, Luiz Felipe de Orleans e Bragança, e grandes jurídicos, e devolver a coroa aos Orleans e Bragança, à família imperial. Bolsonaro pode fazer isso no próximo governo e, com certeza, devolver o poder do povo para o povo e para que o povo possa ser feliz. Antes disso, nós iremos lutar com unhas e dentes para continuarmos crescendo o movimento monárquico e fazendo com que, lá na frente, assim que for aprovada a Constituição, se é que o Bolsonaro vai realmente levar isso adiante, podemos disputar um novo plebiscito e vencer. Hoje, certamente, se Bolsonaro, com a popularidade dele e o bom senso da família imperial, pudessem realmente se juntar e fazer mais esse grande esforço para unir a nação, com certeza teríamos uma Constituição justa com a guarda da família imperial. Uma família imperial que manteve a sua integridade e manteve a sua cultura e educação no exílio. Não se politizou, não se corrompeu. Luiz Felipe, que agora é deputado federal, entrou apenas para aprovar a nova Constituição. E ele não é herdeiro da coroa. Ele é simplesmente um príncipe em outros países. Mas seu pai já havia deixado os direitos dinásticos há um tempo atrás. E Luiz Felipe continuou a sua vida na Europa, retornou e, logicamente, escreveu a linda nova Constituição com base na Constituição em que o brasileiro respeita, a Constituição de 1824. Então, convido vocês a continuar essa história em 2019, onde nós veremos se realmente iremos avançar o Brasil com a monarquia, que é o modelo mais sofisticado, moderno e eficaz de governo do mundo, ou se nós veremos apenas um governo passageiro de Bolsonaro, ao qual um outro presidente qualquer irá desfazer tudo o que ele fizer em prol do seu grupo, em prol da sua ideologia. Será que realmente Bolsonaro vai sair
da bolha ou ele vai realmente deixar um legado para o povo brasileiro? É o que nós saberemos, é o que nós iremos descobrir a partir de 2019. Eu agradeço muito a você que está assistindo. Lamento que o nosso exército, infelizmente, não possa fazer nada, mas tenho certeza que você que está assistindo vai querer saber muito mais do movimento monárquico, muito mais da família imperial, e com certeza vai fazer um esforço aí para que o Brasil possa ter uma constituição de verdade. Um grande abraço e até o próximo vídeo.